Acaba de acontecer, notícia que chega agora. O presidente da Rússia, Vladimir Putin, teria colocado as suas equipes de armas nucleares em alerta. Ou seja, essa informação chega como um perigo para um perigo para a humanidade, porque se o presidente Vladimir Putin determinar um ataque nuclear à Ucrânia, vamos sofrer consequências severas. Isso é uma notícia muito preocupante que acaba de chegar, que a gente já está levantando agora nesse instante informações. Daqui a pouco a gente vai voltar a falar sobre este assunto, um assunto que preocupa toda a comunidade internacional neste momento. Porque, olha aqui, o presidente da Rússia, Vladimir Putin, deu ordem para que o comando militar de seu país coloque as armas nucleares de represália em posição de alerta grave depois de ouvir declarações que ele considerou agressivas de representantes dos países que fazem parte da organização do Tratado do Atlântico Norte. Ele também citou as sanções econômicas impostas a seu país. Abre aspas. Caso vocês podem ver, os países do Ocidente não só tomam medidas não amistosas contra o nosso país na dimensão econômica, eu me refiro tanto às sanções que todos conhecem bem, mas também dos principais dirigentes que lideram a OTAN que se permitem fazer declarações agressivas em relação ao nosso país, fecha aspas. É a informação da TV estatal russa, baseadas nas notícias que foram divulgadas pela agência Reuters. É uma notícia preocupante, ou seja, existe uma ameaça nuclear a partir de agora. Uma ameaça nuclear está sendo consumida, tomada a partir deste momento. O presidente Vladimir Putin ameaçou com um ataque nuclear não somente a Ucrânia, mas incluindo até países da OTAN. É o que eu entendi. Por favor, me corrijam se eu estiver errado nos comentários. Mas o que dá para entender é isso, que há uma ameaça nuclear. É isso que todo mundo temia. Desde a Segunda Guerra Mundial que não se vê ataques nucleares. E agora podemos, depois de quase 80 anos, ter que rever todas essas cenas de novo. Portanto, para você que chega agora no Domingo News, também estamos destacando esse trecho deste vídeo em um plantão de notícias, porque o presidente da Rússia, Vladimir Putin, acaba de ameaçar nuclearmente a Ucrânia e até países da OTAN. Porque olha o que ele disse, eu volto mais uma vez a ler essa nota que foi divulgada pela Reuters. O presidente da Rússia, Vladimir Putin, deu ordem para que o comando militar de seu país coloque as armas nucleares de represália em posição de alerta grave depois de ouvir declarações que ele considerou agressivas de representantes dos países que fazem parte da Organização do Tratado do Atlântico Norte, a OTAN. Ele também citou as sanções econômicas impostas ao seu país. Abre aspas. Como vocês podem ver, os países do Ocidente não só tomam medidas não amistosas contra o nosso país na dimensão econômica. Eu me refiro tanto às sanções que todos conhecem bem, mas também dos principais dirigentes que lideram a OTAN que se permitem fazer declarações agressivas em relação ao nosso país. Fecha aspas. Estas foram as declarações de Vladimir Putin, de acordo com a Reuters, que se baseou numa notícia divulgada pela TV estatal russa. Essa é uma notícia preocupante que vamos continuar acompanhando aqui no Ponto Direto e daqui a pouco voltamos com novas informações.